Silvio Santos vem aí. Quem é que eu vou chamar? Você, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. E você, olha lá uma câmera escondida. Calma, calma, eu vou explicar, vou explicar. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá, onde é que você vai? Onde é que você vai? Mas nós temos aqui uma câmera escondida que nós fizemos porque o ET e o Rodolfo, eles querem entrar na minha casa. Só que até agora eles não descobriram bem como é que entram na minha casa. Então eu preparei uma para eles. Já que eles iam entrar na minha casa, vocês vão ver o que aconteceu com o ET e com o Rodolfo quando eles tentavam entrar na minha casa. Vejam só, olha lá. Coitados. Queriam me pegar, acabaram sendo pegos. Esse aqui é o diretor do programa, é o Walter Vanderlei. Eu combinei com o Walter Vanderlei. Valeu, lá. Estão ali limpando numa tudo, casa. Chama o ET. Eu tô atrasado. Belo, fica lá você lá atrás, naquele esquema que eu montei com você. Aí você vem brincando com o carro. Isso aí, carro, eles estão tentando entrar numa casa. Ele tá atrás, entre um banco e outro, tá levantando. O que você falar, o carro faz? Botar atrás. É, com ele, o comando é dele. Você tá entendendo? Então você fala, levanta a traseira, ele vai e levanta a traseira. A câmera tá onde? A câmera tá aqui, bicho. Eles estão preparando pra gravação. Tá dando com você aqui. Você demora tanto pra dar pra gravar? É que você demora muito pra chegar. Não tá nem pronto ainda. Tá. É porque ele entrou uma mania agora, que ele só vai ser uma hora que você chega. Eu já falei, já vem pronto. Ah, você marca 11 pra começar uma hora? Que? Eles estão se preparando pra entrar numa casa lá que eles pensam que é minha. Vai tirar cinco, eu já falei com ele, porra. O que que é isso? Dá licença. Eu já falei. Aí tá baqueando. Quero o ET aqui, rapidinho. ET. Eles até aí agora... é o seguinte. Ele vem tá vindo de quê? De terninho? Não, ele tá vindo já de roupinha. Porque... ele vai perguntar pra você, por que que eu estou assim? Entendeu? Aí vai vendo. Aí quando você chegar e estacionar aqui, a babá que vai atender. Olá, a babá. A Amazônia, né? Ela que vai atender. Ela é a minha empregada que vai atender. Essa moça é minha empregada. Essa aí é a segunda parte que eu vou passar com vocês. Vamos lá. Vamos lá, atenção. Vou gravar, hein? Gravando. Falpiano, o telespectador. Depois de chegar num carro possante como esse que eu comprei, com os próprios dinheiros que o senhor Silvio Santos me forneceu, eu comprei esse carro. Gostou do meu carro? Adorei. Se falasse o contrário... eu apanhava. Apanharei. Isto. Nós vamos acordar ou não o senhor Silvio Santos? Agora, diretor Goiabinha, trocinho, Gardenal, Goiabinha... eu falei pra você ficar os quietos, cachorros, assim que... Olha, cala a boca! Cala a boca, quatro roda! Idiota! Que foi, hein? Peraí. Ih, cara. Troca a bateria. Não. Estão tentando... estão tentando gravar o programa para entrar na casa do Silvio Santos. Vamos acordar do seu Silvio Santos, então? Vamos acordar do seu Silvio Santos? Ah, eu tenho um plano. Que plano? É por isso que você tá de bebê, imbecil, porque você não perguntou. Agora eu sabia. Olha pra câmera, idiota. Ele está... mas não adiantou, pirim-pim-pim. Hã? Oh! Que é isto? Olha, um cesto de lixo para colocar a criança? Que é isto? Não. Aqui que as criancinhas dormem? Os petitinhos, petitinhos? Não. E já usa óculos desde criança? Microcâmera? As câmeras pequenas que as pessoas filmam e ninguém vê? Em formato de óculos? Olha... eu sou caro. Vai. Segura o microfone, cinegrafista Goiabinha. Deixa eu ver. Agora, como eu vou carregar o cesto até ali, hein? Toma um coraçãozinho pra esconder. Como que eu vou? Ah, sim, falta uma cartinha. Senhor Lombardi, como vai? Senhor Lombardi, o senhor está meio cegueta, hein? Oh, tudo bem? Ingrato, infelizmente não tenho mais condições de criar nosso filho. Só... Ah, Ah,
Pega o meu ali, ó. Pega o meu carro. Pega o meu carro. Pega o meu carro. Ó. Para de tirar aqui, ó. Eu vou matar esse cara aqui. Não. Eu vou matar esse cara aqui. Não tenta nada. Não tenta. Mas o que está acontecendo aqui? Mas que bagunça é essa aqui na frente da minha casa? Mas é possível? Mas ah, são vocês, mas só podia ser. Vocês vieram me acordar. Nós fizemos isso aqui para vocês participarem do Topa Tudo Comigo. Ai, ai, ai. Pegaram eles, pegaram eles. Vambora, vai. Vambora, pô. Vambora, vamos gravar, vai. Vamos gravar, vamos gravar. Vamos gravar, vamos gravar. Não, não quero gravar assim, cara. Ah, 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 ah.